banhada de mar e recheada de verde. Em Vitória, a natureza se destaca em meio à paisagem urbana. Tem parques naturais, como a Fonte Grande e a Gruta da Onça. Lá, a vegetação é intensa. Tem parques urbanos, cheios de beleza, principalmente para os pequenos. Mas nos parques, há diversão para a família toda. E aqui tem muito mais espaço, bem mais aberto, né? E a gente não fica preso tanto a trânsito de um lado do outro, né? Aqui eles podem ficar à vontade e brincar. E tem ainda o mangue, velho amigo dos pescadores, dos catadores de caranguejo. Durante anos, deu espaço para o desenvolvimento e agora recebe ajuda para não morrer. Somando os 19 parques com as áreas de preservação ambiental e o mangue da cidade, Vitória alcança a marca de 22 milhões e 600 mil metros quadrados de área verde. É quase um quarto da área total do município. É por isso que hoje, Vitória é a terceira capital com maior área verde do Brasil. E encontrar um lugar como esse, bem no meio da cidade, representa mais qualidade de vida para quem mora aqui. A gente sabe hoje, com toda essa questão do aquecimento global e da poluição do ar, qual a importância realmente da área verde para estar amenizando essa situação. E Vitória fica cada dia mais verde. Novas árvores são plantadas nos bairros menos arborizados.